Você não quer comer um pedaço de bolo? Eu queria, Rafael. Eu já comprei a passagem agora para as 2 da tarde. Eu tô atrasado. Fica com o próximo. Mas quando que você volta? Eu prometo que sempre que der alguém te volta. Sempre que der, tô pra mim, que eu venho sempre te ver. Mas sempre quando? Uma semana? Um mês ou um ano? Sempre quando der alguém te ver. Acredita em mim. Acredita na nossa amizade. Eu sempre venho te ver, prometo. Mas se fosse meu amigo, você não tava indo embora. Rafael, tenho que realizar os meus sonhos. Eu ganhei a bolsa e não posso largar tudo. Mas você tá indo por causa do dinheiro? Não. Eu nem tô 100% feliz. Tô te deixando aqui, meu amigo. Mas eu prometo que eu venho te ver sempre. Eu prometo que eu venho te ver. Então come mais um pedaço de bolo antes de ir. Vou chegar lá atrasado. Eu tenho que ir, tá? Antes, me dá um abraço. Mas o bolo vai esfriar. Ha ha ha.